Olá, garimpeiras, tudo bem com vocês? Chegando para mais um vídeo aqui pro canal Giza Costa da Dica. E no vídeo de hoje, gente, serão 25 garimpos, tá? Como eu tenho postado aí todos os dias, alguns dias eu posto 50 peças, 25 pela manhã e 25 à noite, tá? Mas não é todo dia, tá, gente? Principalmente agora no verão. Eu achei que ia dar certo esse negócio, gente, mas tá muito quente, às vezes eu não consigo gravar, né? Mas tamo aí, gente. Sempre que dá, eu posto um videozinho extra para vocês pela manhã. Tá? Então é isso, bora garimpar no 051 966667813. Hoje é dia 22 do 12, gente. Faltando 3 dias pro Natal aí. E bora garimpar, fazer caixinha, ó, pra enviar agora, gente. Só semana que vem, tá? Lá por terça, quarta-feira. Já enviei praticamente todas que estão, que tinham pra envio, né? Bem pouco agora pra enviar. Tô bem animada, gente. Bora lá, peça número 1, gente, eu vou começar com essa camisa aqui, que remete bem ao tema de Natal, só que não dá tempo de chegar, né, gente? Os correios estão bem atrasados, aliás, tá? Ó, tem essa camisa, ela vai vestir um 38,40, tá? E essa camisa aqui, gente, ela tá R$ 18, ela é algodão, tá certo? Bem bonita essa camisa. Peça número 2, gente, tem esse vestidinho preto, tá? Ele é um, tipo, aqueles tubinho, né? Ele é bem... tem um caimento muito, muito bom, ó. Um caimento muito bom, esse tubinho, esse vestido. Ele vai vestir 46, tá? Ele vai vestir tamanho 46. E esse vestido aqui, ele tá R$ 20, tá, gente? Vai vestir 46, tá certo? Peça número 3, gente, vai vestir 48, ó. Temos este macacão, tá? Este macacão. Ele vai vestir tamanho 46, 48. Ele é bem grande, ele estica na cintura, tá? Ó, bem grande. Esse macacão, ele tá R$ 30, tá, gente? Ele é de malha, tá bem conservadinho. Ele é essa cor abóbora aí, tá? Ele é de malha, bem conservado, R$ 30, tá, gente? Peça número 4, tem esse vestidinho tubinho, ó. Um vestidinho tubinho bem bonito, ele é da marca Dolinda. Bem bonitinho, ó. Esse aqui, ele tá R$ 18, tá, gente? R$ 18, peça número 4. Peça número 5, gente, tem esse vestido de malha. Ele vai vestir um 38,40, tá? Vai vestir 80 de busto. Bem bonito, olha que lindo esse vestido. Ele é de manguinha, a malha dele tá bem conservadinha. E ele tá R$ 23, tá, gente? Vai vestir do 30, do 40 ao 42. Peça número 6, gente, tem uma calça masculina social. Essa calça tá bem novinha, então eu quis trazer ela pra vocês, ó. Uma calça social. Comenta aqui, gente, ou me chama no Whats, diz se tu pegar calça social, pega pra mim, tá? Porque eu consigo, gente, tá? E às vezes eu não pego porque eu acho que não vende. A última eu até vendi. Peça, essa aqui vai vestir 46, tá? Vai vestir um 46, ela é um tom de cinza. Não chega a ser bem cinza, ela tá bem novinha, gente. Tá bem novinha e essa calça social tá R$ 23, tá? Ela tá bem novinha. Próxima peça. Peça número 7, a gente tem essa polo da Tommy. Ela é usada, mas tá bem boa ainda, ó. Dá super pra usar. Bem bonitinha. Hoje o meu filho tinha uma formatura de um amigo, gente. Ele queria ir no centro comprar uma polo. Eu falei, tu não vai comprar, guri. Eu tenho no meu brechó, vim aqui, catei uma preta, dei pra ele. Foi bem faceiro com a blusa, gente. Ele queria uma polo pra quando ele saísse mais arrumadinho, sabe? E essa aqui tá bem bonita, ó. Tá? Bem bonita. Essa aqui até não dava pra ele, porque ele é fortinho, gente, de academia. Aí aqui ia ficar apertado. Mas ela veste um 40, 42 masculino, tá? Essa polo, e ela tá R$ 18, tá bom, gente? Bora lá. Peça número 8. Tem esse short aqui, gente, ó. Um short bem maleável. De um shortinho assim, ó, masculino, tá? Bem normal, assim. Meu filho adora esse short, gente. Ele adora esse shortinho. Deixa eu ver se não tem descosturado. Não tem, ó, tá? Não tem nada descosturado. Esse short aqui masculino, gente, ele vai vestir um 40, 42, tá? Ele tá GG na etiqueta. Ele vai vestir até um 42, né? E esse short, ele tá R$ 15, tá bom? Bora lá. Já deixa um like aí de Natal, gente. Se inscreve no canal também pra gente chegar a 35 mil seguidores. Eu acho que não vai dar tempo, né? Mas o que a gente atingir tá ótimo, né? Falta 150 pessoas, gente, pra gente bater 35. Peça número 9. Tem essa pantacur, pantalona. Eu não sei como é que é o nome disso aqui, gente. Ela é essas calças assim, ó. Ela é canelada, sabe?
Ela tá R$ 18. É como se fosse uma leg, sabe? Ela fica um pouco acima do joelho, da canela. Ela tá bem boa, ó. E ela vai vestir 46, 48, tá, gente? Aliás, ela veste melhor um 48. Ela fica grande, ó, no 46, tá? Então essa aqui, peça número 9, R$ 18, gente. Vai vestir 48, tá? Tá bem quente no sul, gente. Tô com ventilador aqui. Só assim pra aguentar, né? Peça número 10, a gente tem essa camisolinha. Ela tá bem novinha, ó. Ela é toda de coraçãozinho. Tá bem nova. Essas coisas íntimas, assim, gente, tem que tá bem novinha pra gente garimpar. Não dá pra garimpar essas camisolinhas. Ai, que susto! Meu Deus, gente. Que susto que eu tomei. Caiu os negócios lá de cima. Eu vou deixar aqui do lado, depois eu tiro. Por causa do vento que tá vindo. E aí tem umas coisas lá em cima. Caiu. Ai, que susto. Tá, esse aqui, então, é uma camisolinha. Ela vai vestir um 42, tá, gente? Ela vai vestir um tamanho G, ela é larguinha, assim, ó. E ela tá R$ 15, gente. Ela tá bem novinha, tá? Peça número 10. Peça número 11, temos uma calça de sarja, tá? Uma calça de sarja, ela é da Request, tá? Ela é 42, 100% algodão, tá, gente? Ó, uma calça de sarja, 100% algodão. Aí aqui, ó, tem bolsinho, tá? Atrás ela é assim, tem esses botões, né? Ela é uma calça, acho, masculina, né? Se bem que tem mulher que também gosta de usar essas calças que são larguinhas, tá? É uma calça muito, muito, muito boa. Ó. Essa calça aqui, gente, ela tá R$ 25, tá bom? Da Request, tamanho 46, tá? Bora lá! Gente, avisando vocês, amanhã, sabadão e domingo, não tem vídeo no canal, tá, gente? Eu vou tirar esses dois dias pra organizar. Amanhã vai ter janta com meus irmãos aqui, né? Dia 23 de dezembro. Nem a academia vai abrir, só pra vocês terem uma ideia, gente. E aí eu vou aproveitar pra dar uma limpada na casa. Ó, peça número... número 12. Aí eu volto, gente, na segunda de Natal, tá? Segunda de Natal eu vou gravar pra vocês, tá? Ó, peça número 12. Tem essa blusa, gente, ela é grande, tá? Ela vai vestir um 48, essa aqui. Ela tem uma cordinha, ó, que tu amarra, tá bom? Que tu amarra aqui, ó. Deixa eu abrir pra vocês verem como ela é larga, tá? Ó. Ela é bem larguinha, tá vendo? Ela vai vestir um 48, 50, essa aqui. Tá? Acho que um 48 veste melhor. E aí ela tem uma cordinha que tu dá uma amarração, faz uma amarração, tá? Essa aqui tá R$ 18, tá, gente? E olha o ventinho gostoso na cara. Peça número 13. Ai, que amor, gente. Olha que bonitinho esse vestidinho. Eu achei ele bem fofo. Ele é tamanho P, tá? Ele é tamanho P. Ele vai vestir um 38, 40, na verdade. Olha, ele é larguinho. Ele tem esses lacinhos, assim, que eu achei bem fofo essa cor, né? Esse verde Tiffany é tão lindo, gente. Olha, com lacinhos. Ele tem um zíper aqui, tá? Tem um zíper aqui. Bem, bem bonito ele, tá? E esse vestidinho, ele tá R$ 18, tá, gente? Ele vai vestir até um 42 aí, tá? Ele é bem larguinho até. Peça número 14, a gente tem essa blusa da Lança Perfume, tá? Ela é da Lança Perfume, ela é uma veste leg, ó. Tá? Ela vai vestir um 40-42, tá? Ela não serve G, gente, porque ela é comprida e ela é estreita, ó. Até pra mim ela não serviria, ela parece grandona, mas ela é estreita. E ela é da marca Lança Perfume, tá? Essa camiseta da Lança Perfume, gente, ela tá só R$ 18, tá? R$ 18, Lança Perfume, peça número 14. Peça número 15, gente, tem essa blusa de voal, ó. É uma regatinha, tá? Olha que amor essa aqui, bem fresquinha. Ela é um pouco mais alongada atrás, como vocês podem ver. Ela vai vestir aí 80 de busto, tá, gente? Vai vestir até um tamanho 40. E ela tá R$ 18, tá? Ela tem uns detalhezinhos assim, ó. Na golinha, tá? Bora lá. Peça número 16. Tem essa saia jeans. Ó, tem uma saia jeans. Bem bonita essa saia jeans, tá? Essa aqui ela vai vestir mais... Ai, gente, as minhas unhas quebram bem na carne. Ui! E dá uma dor. Pera aí, que eu já vou tirar um pedacinho aqui que tá me incomodando, gente. Quebrou todas as minhas unhas. As minhas unhas. Tamanho 46. Star Blue é a marca dela, tá? Ó, bem bonita. Olha, ela serviria em mim, gente.
Mas ela fica comprida, minha, eu já gosto mais curta. Ela fica no joelho pra mim, ó. Aí onde vocês estão visualizando, ela fica no joelho pra mim, tá? Ó, uma saia jeans, tamanho 46. Essa saia jeans, ela tá R$23, tá, gente? Bem bonita. Bem boa também. Bora lá, peça 17. Peça 17, gente, temos esta blusa. Essa aqui é da marca Marfino. Tá tamanho M, gente, só que ela veste mais. Óbvio, eu sempre falo, né, gente, às vezes ela é pequena por conta da manga, ó. A manga não caberia aí um braço 46, porque ela é muito estreita, entende? Então é como se fosse uma bata mesmo. É pra ficar larguinha no corpo, né, e mais estreita. Então ela vai vestir um 42 aí, gente, por conta da manga. 42, 44, ela serve de boa, tá? Até porque estica um pouquinho a manga. Da Marfino, tá? Da Marfino essa aqui. E essa blusa aqui, ela tá R$20, gente. Ela tá bem conservadinha, tá? Bora lá. Peça número 18 tem esse vestido. Ele vai vestir um tamanho 48, ó. Tá? Vai vestir um tamanho 48 esse vestido. Bem grande, né? 48, 50, acho que vai vestir isso aqui, gente. Ele tá R$20, tá? Peça número 18. Peça número 19 tem essa t-shirt. Ela é da marca Track. Nem sei que marca é essa, gente, ó. Mas ela é assim, é uma t-shirt, tá? Uma blusinha jovial, né? Ela tem esses letreiros aqui na frente, ó, tá vendo? Não sei o que que tá escrito aqui. Stop on the drink. Sei lá o que que tá escrito aqui, gente. Tem que traduzir. Tá? Ela é dessa marca, dela tem essas finalização assim, ó. Tá? Bem bonitinha. Ela tá R$15, gente. Uma t-shirt bem boa de malha aí. Dá super pra fazer um look. Próxima peça, gente. Peça número 20. Tem esse vestidinho jeans. Ó, um vestidinho jeans preto. Ele abre aqui, ó. Ele abre, tá? Ele abre. Ó, atrás também. Bem bonitinho. E aqui, ó, ele vai abaixo do joelho pra mim, gente. Ele vai até bem abaixo do joelho. Eu tenho 1,65m, tá? Ele vai abaixo do joelho. Esse vestido jeans aqui, ele tá 23, tá, gente? Bem novinho, bem conservadinho, ó. E ele vai vestir aí até um 42. Ele vai vestir no tamanho M, tá? Peça número 21 tem essa regata. Achei ela bem bonitinha, ó. Uma regatinha bem soltinha. Parece muito uma que eu vendi outro dia, gente. Essa aqui... Ai, não sei que marca é essa, gente. Renes. Ai, sei lá que marca que é essa, gente. Ela vai vestir um 40-42, tá? Ó, uma batinha. Vai vestir um M. Essa batinha aqui, ela tá só R$18, tá, gente? Peça 21. Bem linda. Peça número 22 tem um vestido. É esse vestidinho. Tá, tô olhando aqui, gente, ele tem um zíper aqui na lateral, ó, tá? Ó, um vestidinho, bem bonitinho, bem fresquinho, gente. Ele tem uns botõezinhos aqui, fecha, tá? Ó, ele vai vestir, esse aqui vai vestir um 38, tá? Vai vestir 80 de busto, bem bonitinho, ele tem forrinho até aqui. E ele tá só R$18, tá, gente? Peça 21. Peça 22 tem esse aqui. Esse é um CGC, tá, gente? É um vestidinho CGC. Ó, pra quem não sabe o que é CGC, gente, são roupas retrô, né? Anos 80, 90, 2000, tá? E tem uma galera aí, gente, que usa essas roupas alternativas, assim, vintages, que a gente fala, né? Tem brechós especializados. Aqui no sul tem um especializado somente em moda vintage, gente. Moda CGC, que é moda lá dos anos 80, 90, 2000, tá? Então tem gente que gosta. É menos, mas tem, né? Ó, esse aqui, esse vestidinho. E ele tá só R$18, tá, gente? Bem fresquinho. E ele vai vestir um 44, tá? O próximo, gente, é esse azul aqui. Peça 24, esse vestido azul, tubinho, ó, vai vestir um 46, tá? Um vestinho tubinho, vai vestir até um 46 esse aqui. 44, 46, ele é bem novinho, ó. Como vocês podem ver no vídeo, ele tá bem novinho. E ele tá R$23, tá, gente? Bem novinho esse vestido, ó. É um azul bebê, bem bonito. Tem manguinha, ó. Se bem que essa manga, gente, não serve muito assim, ó.
Pode ser que aperte no braço quando chegar aí, né? Dependendo se a pessoa tem o braço gordinho, igual eu, a pai dele não servir. Então ele vai vestir melhor aí, 42, 44, tá, gente? A última peça, gente, eu vou deixar em aberto pra quem quiser comprar, tá? Depois que eu fui botar no cabide que eu visualizei, ela é uma peça CGC, do jeito que eu tô falando pra vocês aí. Ela é vintage, né? Eu vou mostrar pra vocês como que a gente sabe que a peça é CGC, tá? Aqui, ó. Aqui tá escrito, ó. As roupas atuais, gente, elas estão escritas CNPJ, né? E nas roupas retrô, que já, né? Anos 2000, 2001. A minha unha tá horrível, gente. Eu nem fiz a unha ainda. Ela tem uma sigla ali, CGC, tá? Então a gente sabe que é uma peça retrô, que não é de agora, olha. Ela é bem bonitinha. Ela abre, tá? Ela tava aberta, eu fechei. Olha que linda atrás, gente, essa saia vintage. Ela vai servir, gente, um corpinho 36, 38, tá? Ela serve com um corpinho 36, 38. Ó, eu achei ela muito fofa, gente. Geralmente essas peças CGC vêm com essas negocinhos aqui, não sei o nome certinho, tá? Só que ela tem uns furinhos aqui, gente, ó. Ela tem uns furinhos aqui, ó. Não sei se é do tempo, o que que houve. Que ela tem uns furinhos, tá? Ó. Tô mostrando pra vocês, né, pra depois não chegar em casa, vocês não mandar foto, né, achar que eu tô mandando de propósito, que coisa que eu não mando, tá, gente? Sempre mostro no vídeo, ó, então ela tá com os furinhos, tá? Eu vou deixar o valor em aberto, e aí quem tiver interesse nessa saia CGC com esses furinhos, gente, eu acredito que não vai interferir no uso, porque como ela tem esse forro aqui, ó, do bolso, que fica bem em cima do furinho, só se uma pessoa olhar muito, assim, sei lá, gente. E é uma peça CGC tão fofa, ó. Pena que ela é pequena, né? Então essa aqui, gente, eu vou deixar em aberto, tá? Quem tiver interesse, chama lá, tá? Não adianta passar valor aqui, gente. Aí vai ter pessoas que nem tem interesse e vai começar a falar. Ai, tá vendendo por tal valor uma saia que tem furo. Ó. Então eu não tô dando nem palco mais pra comentários negativos, né? Então, pra evitar, a gente passa no off mesmo, tá? Então é isso, gente. Olha o look da Gigi. A Gigi hoje tá bem menininha. Ela tá com esse body, gente, que é uma cor champanhe, um rose gold, um shortinho, tá? Ficou bem legal. Eu não achei saia que combinasse. Aliás, uma saia preta teria combinado, né? Mas é isso, gente. Se eu não voltar aqui, tá? Provavelmente eu faço um vídeo aí especial pra vocês na segunda-feira, tá? Não espere que eu me vista de Mamãe Noela, gente, porque tá muito calor aqui no sul. Mas eu já quero de antemão, gente, agradecer muito o carinho de vocês comigo nesses 4 anos de brechó. Agradecer todas as clientes que confiam no meu trabalho, as clientes que têm aquela paciência de tu errar com elas e elas te entender, continuar o garimpo e bola pra frente, bora lá, Giza, sabe? Não levar tudo pro coração, não levar um furo que chega, um descosturadinho, tudo pro coração, não achar que a gente faz de propósito, gente. Quem me conhece sabe, gente, que eu sou uma pessoa muito correta, eu falo demais até, eu sou muito sincera demais às vezes. Hoje eu consigo controlar bastante já, aprendi muito nesses 4 anos trabalhando na internet, errei muito no início, gente, e vim ao longo desses 4 anos tentando consertar. Tenho certeza que 2024 vai ser um ano que eu vou crescer mais ainda, gente. Tenho projetos com brechó, quero muito crescer, sabe? Às vezes eu fico me auto-sabotando, dizendo não, não vai dar certo, não, é muita coisa pra ti, mas eu sei que eu sou capaz, entendeu? E eu quero muito sair daqui dos fundos, ir lá pra frente, abrir pro público, trazer pessoas, fazer aquela movimentação maior no brechó, né? Hoje o que eu ganho tá bom, tal, não posso reclamar, trabalho no conforto da minha casa, mas se eu puder ganhar mais, né, gente, ótimo, né? E isso motiva a gente a sempre adquirir sonhos, realizar sonhos, né? E é isso, gente, muito obrigada, um Feliz Natal. Se você não visualizar segunda-feira, então já tô falando hoje, um Feliz Natal. Que Deus abençoe a família de vocês, que não falte nada na mesa de vocês o ano todo aí, que 2024 venha cheio de prosperidade, saúde em primeiro lugar, sucesso nos teus negócios, se você tem um negócio. E é isso, gente, desejo tudo de bom pra vocês e que 2024 a gente possa estar junto aí, firme e forte, na tristeza e na alegria, nos momentos bons e nos momentos ruins, né? E é isso, um beijo e até o próximo vídeo!